Oi, gente, venham comigo porque hoje eu vou mostrar a vocês a minha rotina facial diária. É uma rotina diurna que eu faço todos os dias, principalmente porque eu tenho manchas de melasma, rosácea, e vocês sabem que eu preciso controlar esse melasma, senão meu rosto fica completamente escuro. Eu estou usando um sabonete em mousse, ele é da Maison, é natural, vegano. Perfeito para a minha pele e para a pele de quem busca um tratamento livre de testes em animais. E se vocês perceberem, eu lavo também aí os cílios com ele. Ele não arde de forma alguma o olho. É um produto realmente que merece nosso crédito, porque deixa a pele limpinha, fresquinha, além de rejuvenescer. Eu uso este sabonete duas vezes ao dia, pela manhã para remover o produto que eu apliquei à noite e passei a noite toda com ele no rosto. E à noite uso mais uma vez para remover os produtos que eu irei aplicar daqui a pouco. Se você, como eu, tem melasma, rosácea, tem pele sensível, pode apostar nesse sabonete da Maison Cosméticos, que é maravilhoso. Ele surpreende a nossa pele com resultados incríveis. Agora que finalizei, olha só como o rosto fica limpinho e vocês perceberam as manchas do melasma, como elas ainda estão bem visíveis, porém estão bem mais claras do que o que eram antes. Tem que secar o rosto direitinho para depois aplicar os demais produtos. Hoje eu não vou usar a vitamina C porque a minha finalizou, então eu vou usar apenas os dois produtinhos que vocês irão ver que eu não abro mão em hipótese nenhuma porque eles protegem a minha pele. Olha eles dois aí, gente, meus dois amores, são os meus protetores solares. O protetor branco e o de cor. A minha pele já está bem sequinha. Agora vamos para a aplicação desses produtinhos que eu retoco de 3 em 3 horas ou de 2 em 2 horas, depende do tempo que a minha pele vai transpirar. Primeiro eu começo aplicando o protetor branco, espalho em todo o rosto e pescoço, porque não é só o rosto que precisa ser protegido, mas o pescoço também. O protetor branco ele tem fator 90, é uma alta proteção. Protetor orgânico, natural, livre de corantes, livre de parabenos, de metais pesados que escurecem a nossa pele. Ao contrário, esse protetor aí, ele contém colágeno. Esse é o segundo, que é o protetor de cor, fator 50. Esses protetores são elaborados com extratos de plantas, antioxidantes e colágeno. Também possui proteção UV exclusiva, que é uma gigante rede protetora na superfície da pele para bloquear UVA e UVB. Sua fórmula é refrescante, possui textura leve, fina e cor de base natural, que é esse que eu estou aplicando. Porém, os dois protetores possuem os mesmos ativos. A diferença é a cor. Um é branco e o outro é de cor para proteger mais ainda a pele, bloqueando os raios solares. Não esqueçam que os protetores solares devem ser usados independentes da exposição solar ou não. Proteção nunca é demais.